O presidente Jair Bolsonaro cumpre a agenda agora pela manhã em Minas Gerais. No noroeste do estado, em Arinos, ele participa do lançamento do projeto Pro Águas para revitalizar a bacia do rio Urucuia. Quem tem mais informações é a repórter Ana Luísa Prazer. O principal objetivo do projeto, que vai atender 14 cidades de Minas Gerais e Goiás, é revitalizar bacias hidrográficas. Para isso serão investidos quase 106 milhões de reais. Na presença do presidente serão soltos cerca de 10 mil alevinos, que são peixes jovens, para ajudar na recomposição da espécie nativa curimatã no Rio Urucuia. Ainda no evento desta sexta-feira, serão entregues 371 máquinas e equipamentos que vão beneficiar cerca de 480 mil pessoas em 24 municípios da região de Arinos.